Do ponto de vista tributário, nós sabemos que é muito vantajoso a gente ter nossa empresa no Simples Nacional, pelas simplificações operacionais e pelas alíquotas reduzidas, né? Aqui a gente lembra que a alíquota de ICMS cobrado sobre o SCM, no Simples, você paga no máximo 5%, dependendo da faixa que tem. E começa com R$1,25. Se for fora do Simples Nacional, o ICMS é mais de 25%. Então, é uma paulada enorme. Você vê que é mais de 10 vezes mais caro do que fazer pelo Simples. E daí tem uma conclusão interessante que a gente precisa analisar. Se você tem uma prestadora com 3 mil acessos em serviço, em produção, todos eles estão em produção, e uma média de R$ 100 de mensalidade, o seu faturamento vai ser 300 mil por mês ou 3 milhões e 600 por ano, que é o limite máximo. É o limite máximo que o Simples permite que você opere. Acima disso aqui, você não pode mais ter tributado pelo regime do Simples, né? Acontece, então, que até os 5 mil começa a ser muita coisa. Um limite, mais ou menos, é da ordem de 3 mil. Acima disso daqui, você vai cair fora do Simples e começa a ter complicações. Então, são alguns guidelines que eu estou dando, assim, que vale muito a pena sentar, pegar um lápis e estudar cada caso como está fazendo. A conclusão, então, é que, de uma maneira geral, existem vantagens em operar uma prestadora de muito pequeno porte, com até 5 mil acessos, talvez 3 mil, e faturando até 3 milhões e 600 por ano. Mas é importante o seguinte, é necessário fazer uma análise, caso a caso, e fazer a pergunta, e agora, vale a pena crescer? Vale eu ir trabalhar na cidade vizinha e aumentar o número de clientes, não sei o quê? E essa é uma decisão muito importante, e talvez essa... dicas que eu estou passando para vocês agora possa ajudar bastante nesse ponto. Mudando um pouquinho, que eu me propus a falar de alguns tópicos, eu vou falar um pouquinho sobre inclusão digital, que se fala tanto, né, e o Plano Nacional de Banda Larga. Nós precisamos ter em mente, falo aqui como diretor de provedores, a minha responsabilidade dentro da Abranet é cuidar de todos nós, né? Se a gente fazer isso, que a verdadeira inclusão digital, ela vai ser feita pelos pequenos e muito pequenos, não serão as grandes empresas, não serão as teles que vão fazer. Então, as teles só se interessam por áreas ricas das capitais e das grandes cidades. Essa é a verdade. Eu não sei de tele que quer puxar um cabo ótico numa favela e que quer puxar um cabo ótico naquelas pontinhas de madeira que tem em cima do córrego, né? E do charco, e não sei o quê. Então, para chegar, porque o problema é conversar sobre a última milha. Para atingir o povo, não é a fibra ótica que a Telebrás vai levar que vai resolver o problema. Nós que vamos dar, inclusive, o atendimento, que as teles não conseguem dar um atendimento adequado para os usuários dentro do país. Então, nós precisamos ter, na hora de exigir, ter em mente e fazer com que o governo veja isso, que quem vai fazer a inclusão digital somos nós e pequenos, e muito pequenos provedores. Nós podemos levar e realmente fazer uma inclusão digital no Brasil. Então, ficar apoiando o pessoal não dá. E tem essa incoerência, que é uma coisa horrível, né? Você vai comprar um megabit, paga R$200 pelo megabit, muitas vezes muito mais do que isso, algumas vezes um pouquinho menos, e depois vem o governo, que é um PNBL, que você venda um megabit para um usuário por R$39. Onde está a mágica? Existe megabit cor-de-rosa e megabit azul? Num preço ou no outro, a malandragem todo mundo sabe, né? Você vende um megabit e depois dá 10% para o cliente, ele com 100K, está tudo bem, daí o governo fica brigando que quer no mínimo 20, depois mais 40, mais não sei o quê. Pô, se a gente vende
512K para um cliente, nós temos que entregar 512K, e não 51,20, né? Essas são considerações que a gente precisa dar uma olhadinha. O outro problema que tem, agora voltando até na resolução, no artigo 64, ele diz o seguinte, que o prestador de SCM, e aí o objetivo deles, na verdade, era falar sobre as teles, ele liberou e deixou. Antes, nós comprávamos de uma tele uma conexão à internet e tínhamos que assinar o provedor, não é isso, para ter os dois servindo. Essa resolução, a grande paulada que trouxe para nós, principalmente para esses provedores de internet, foi que fizeram uma campanha difamatória contra os provedores, como nós fôssemos bandidos que estávamos cobrando um preço por um serviço desnecessário. Então, nós chegamos ali no jornal, muitas afirmações dizendo disso, que não precisava, porque era só pagar a tele e não sei o quê. Então, dava a sensação que uma telefônica, uma empresa, ela fornecia a internet e, tecnicamente, fornecia a conexão e, tecnicamente, não precisava de um provedor para fazer isso. E depois vinha o provedor e cobrava algo em cima disso. Eu que tenho a idade da história da internet no Brasil, né, que a gente participei de todos os movimentos para a instalação da internet comercial no Brasil, eu estava nisso muito antes de aparecer a internet comercial, eu lembro das reuniões em Brasília, que a gente fazia junto no MCT e junto com a Comunicações, com o Renato Guerreiro, a determinação era que uma tele, uma operadora, ela não poderia ser um provedor. Esse o serviço tinha que deixar para os outros. Quando eles pegaram esse controle, o valor que eles cobram é a somatória do preço da telecomunicações do SCM e mais o do acesso. Quando os operadores entraram e começaram a cobrar o acesso, eles puseram o acesso em cima de um acesso que eles já recebiam. Isso ninguém fala hoje. Isso daqui ficou totalmente camuflado e nós passamos a ser bandidos que estavam cobrando por um valor. Eu não sei quantos de vocês foram impactados com essa coisa aí, de que não precisa mais o provedor. O importante é que quando se cobra 30, 40 reais uma tele para dar uma internet completa, ela devia cobrar 8, 9 reais, que é o custo da telecomunicação. O SCM não passa disso. O resto é o valor que nós, provedores, deveríamos estar recebendo. Mas eles estão recebendo e ainda fizeram uma infâmia contra os provedores. Então, essa é uma verdade que a gente precisa ter na cabeça e continuar lutando. Nós temos que lutar para que realmente seja exigido que a gente faça esse serviço. Aí agora daí virou uma falácia. Porque quando eles falam que se por acaso uma prestadora, uma tele, ela for dar o provimento de internet, ele tem que dar de graça. Como de graça se já está cobrando? Então, para a gente falar um discurso de alto nível aqui, isso é a pura sacanagem que foi feito contra a gente. Eu queria transmitir isso para vocês, porque eu vivi essa experiência e fico assistindo esse tipo de coisa que até me incentivou a entrar na Abranet aí para a gente lutar contra isso. Eu convoco aqueles que não são nossos associados, que se associa à Abranet para que a gente possa ter uma massa crítica cada vez maior e levar a gente lutar por ideias como essa pela nossa classe, tá ok? Para a exigência... Bom, novamente, a exigência contida nesse artigo não se aplica às prestadoras de pequeno porte. Se não tivesse esse parágrafo segundo aí, a minha empresa, eu tinha que fechar a porta. A verdade é essa. Não vou nem entrar em detalhes. E, por último, esse fórum aí, com alguns lembretes, que eu não sei se todo mundo tem, é para ser de conhecimento de todo mundo, mas é importante vocês terem em mente. Primeiro, o provimento de internet não é serviço oneroso de comunicação.
mas é um serviço de valor adicionado e assim não é tributado pelo ICMS. Mas um fiscal da Receita Estadual vai chegar na sua casa e vai querer multá-lo e ainda excluí-lo do Simples e aplicar 25% e multá-lo, dizendo que vocês praticam um serviço oneroso de comunicação. Isso não é verdade, isso precisa ir para a justiça e lutar contra isso daí. E a gente está tentando ver na Braneto o que nós conseguimos fazer. Existe uma súmula no Superior Tribunal de Justiça que fala o ICMS não incide no serviço dos provedores de acesso à internet. Mas só que eles não querem aceitar e tem um detalhe, não respeitam a lei, isso é importante. A outra dica que nós temos é recente, foi identificado, nós identificamos isso daqui, até foi o Néger que botou isso daí levantou essa bola e nós estamos trabalhando, logo os associados vão receber alguma orientação nesse sentido, é evitar usar a expressão prestação de serviços de suporte em notas fiscais, no contrato social e na hora de definir o código de atividade, não pôr nada que fale sobre isso, vale para quem está sendo tributado pelo Simples. Saiu uma nova orientação e quem estiver usando essa descrição vai ser sumariamente excluído do Simples. Então precisa conversar com os contadores, as empresas, etc., e evitar. Isso daqui é muito importante.